cada perdedora vai deitar naquela maca que vocês estão vendo ali. E os nossos dois leprechauns vão fazer cosquinha, beijinhos e coisinhas nos pezinhos das meninas para sentirem muitas coceguinhas. Olha o dedinho! Ó, que bonitinho! Então, cosquinha dos leprechauns, certo? Samambaia, na maquinha. 3, 2, 1, manda bala, leprechaun! Vai! Mãozinha dele, o pezinho. Aguenta, Samambaia! Aguenta, aguenta! Aguenta, Samambaia! Aguenta! Beleza, atenção! Vai acabar o tempo, atenção. Parou, Samambaia, valeu. Beleza, próxima perdedora, Japa. Tânia! 3, 2, 1, castigo, vai. Aguenta que tá acabando o tempo, não puxa a perna. Ai, eu tenho micose. Eu tenho micose, meu, vai. Olha, tá até catarrando, velho. Tá acabando o tempo, espera. Vai. Olha, tá até rouca, velho. Vai. Eu tô deixando. Tá acabando. Olha a risada, faz. Vai lá, leprechaun, vai. Vai. Não mais. 3, 2, 1. Valeu, Tânia. Olha. Tá com um estrume no pé. A mãozinha dele. Última perdedora, Gabi, vamos lá. Valendo! Vai. Não puxa a perna. Vai sair o ar. Não puxa a perna, Gabi. Leprechaun e o canibal. Tá acabando o tempo, vai. Mais um pouquinho. 3, 2, 1. Valeu, rapaziada. Até semana que vem. Obrigado pela atenção. Obrigado, meninas. Valeu, até semana que vem. Até a próxima. Tira o aplauso.